Bom dia, seu Orlando. E aí, Chico? Bom dia. Tudo bem? Tudo jóia. Beleza? Vamos conversar de Kobe hoje? Vamos. Então, vamos. O Orlando, quem não conhece o Orlando é um venezuelano que está aqui no Brasil, fazendo bioconstrução. Nós já temos outros vídeos com ele. Quem se interessar, tem taipa de pilão, tem pau a pique, tem revestimento, né, reboco. Mas hoje nós vamos conversar de uma técnica diferente, que é o Kobe, que para mim é uma das técnicas mais primitivas que tem, né? E eu gostaria que você primeiro explicasse o que é o Kobe para quando a gente falasse as pessoas saberem do que a gente está falando. Como funciona essa técnica, Orlando? Chico, o Kobe, como você comenta, é uma das técnicas mais primitivas, eu acho também, porque ela requer basicamente barro, palha e areia, né? Ela não tem estrutura de madeira, não tem prego, não precisa carpintaria, sabe? Serra, aço em geral, né? Então o Kobe é basicamente isso daí, barro e palha. Ela funciona também como uma estrutura autoportante. Ela tem a capacidade de carregar o peso do próprio telhado. E essa casa foi a pedido dos donos mesmo, que eles queriam de cobre. De cobre mesmo. Pode ser qualquer palha, Orlando? Olha, esse daí é meio que uma controvérsia, sabe? As pessoas falam, você dá para fazer com, sei lá, com palha de braquiária? Será que dá para fazer com bananeira, palha de bananeira? Olha, eu uso as palhas que tiver presente, tá? Sempre na região. O que que eu faço? Eu colho a palha quando ela está já no estado maduro, sabe? Que sai o espigão. E ela começa, inclusive, a amarelar. Porque a quantidade de açúcar e a fibra fica muito dura. Então, tem menos açúcar e a fibra fica muito mais dura. É, porque é importante aí a fibra, né? Para dar uma certa ligação na... Correto. E eu uso misturada também com a palha de bambu, com a folha de bambu. Ah. A folha de bambu é riquíssima em sílice. E ela não decompõe tão rápido assim e tem uma estrutura bem legal, então faz uma mistura. Mas eu já fiz com palha de milho, com palha de feijão, com crina de cavalo. A gente já usou bananeira também, desfia as bananeiras. Bananeira também? Nossa, bananeira é a melhor fibra que tem. É mesmo? É a melhor. Você corta a bananeira, racha ela em dois, né? Mas isso tá falando a folha ou o talo? O talo. O talo? O talo. Sim, o talo é incrível. Então o que que eu faço? Eu corto em dois a bananeira, faz um pente de prego, sabe? Pego uma tábua e coloco um monte de prego. E faço tipo um pente, começo a raspar ela quando ela tá bem madura, né? Porque ela novinha assim, a fibra dela não é fácil de cortar. Ah, tá, é. Aí eu desfibro e uso na mistura. Uhum. Tá ótimo. Mas você pica essa fibra da bananeira ou fica no comprimento dela mesmo? Então, o Kobe, ela requer uma palha de 20 a 30 centímetros. Ah, né? Legal. Aí, cara, dá pra usar basicamente o que tiver, entendeu? Se for fibra vegetal, esse comprimento, tudo bem. Sim. Então, originalmente ela era feita de cevada, né? Porque o Kobe em si é um nome em inglês, né? Que o pessoal chama de como se fosse espiga do milho, sabe? O sabugo. Ah, tá. Né? Então, um espigão, né? Então, porque ela foi... quando a gente vai tecer, digamos assim, costurar a casa, ela fica como um espigão, né? Então, Kobe vem do nome em inglês espigão, né? Cara, antigamente, assim, o pessoal usa o que tem, né? Então, o princípio é fazer... Então, a impressão que eu tenho é que a gente precisa reaprender a usar o que tem. A gente ficou usando o que não tem e que paga caro para vir de longe. Então, vamos reaprender a usar o que está do nosso lado, né? Com certeza. E, Chico, esse daqui a verdadeira versão de João de Barro. Nós vamos fazer a verdadeira... Assim, a versão humana da casa de João de Barro. Isso daqui me emociona bastante, porque esse daqui é a verdadeira... Assim, uma das minhas inspirações, né? Lógico, tem vários... Quase todo bicho constrói sua casa, né? Quase todo bicho não, todo bicho é sua casa, né? O corpo do bicho já é a casa dele, os passarinhos moram embaixo da chuva. A tudo tartaruga. Mais. Tartaruga, todo mundo é sua casa, né? É. Mas o construtor das casas próprias, né? Eles usam o que tem do lado. Então nós estamos copiando literalmente o João de Barro. Nós vamos utilizar as formas como ele faz a casa, nós estamos fazendo do mesmo jeito, orientando com relação ao sol. O João de Barro orienta em relação ao sol? Com relação ao vento, incrível. Ah, para não baixar a temperatura, para não entrar chuva. E tipo, para não entrar chuva, correto. E o mais interessante, nós temos medidas perfeitas, né? Tipo, daqui para cá são, chamam, o número áureo, né? O Fi, Fibonacci, sequência Fibonacci, etc. Então, o João de Barro, ele constrói toda a casinha dele com esse número áureo. Não acredito. Todo. É porque nós somos números áureos, né? Sim. Então, tipo, ele não tem como sair desse padrão. A referência dele é o corpo dele, E essa casa, nós estamos utilizando também, de uma forma muito simbólica,
o número áureo. Nós estamos tentando compilar esse número mágico, né, que é 1,6138, nessa casa. Então nós estamos tentando puxar o máximo para fazer, né, alguma coisa parecida com essa, que eu acho que é emocionante. Legal, cara, muito legal. Eu nunca tinha visto casa em Kobe, eu não tinha descido a detalhes, né, como que era. E eu estou muito empolgado para ver isso aí, ainda mais você me falando dessas coisas do João de Barro, do número áureo. E é incrível, porque o Kobe, ela é feita literalmente com as mãos. Cara. Né? A gente não vai usar uma colher de pedreiro, nós não vamos sentar um tijolo. Um sarrafo para desempenar. Um sarrafo. Assim, a gente vai estar construindo literalmente uma casa assim, muito humana. Né? Humana, quando eu falo, é com as mãos. Literalmente. E eu acredito, e o que eu quero, assim, o que eu gostaria é que as pessoas se empoderassem, sabe, de tudo isso daqui, porque tem uma coisa incrível, que é a inteligência que tem o corpo, as mãos, mesmo que você nunca tenha feito nada desse trabalho assim, no momento que você interage com a terra, com o barro, né, com a palha, com a água, naturalmente tudo vai, você vai ganhando sentido, você vai, pô, eu sei fazer isso. Eu acho que vai despertando uma memória que estava adormecida lá, certeza. Né, não? Certeza. Então, tipo, o Kobe traz de volta uma memória da terra, entendeu? Tipo, você sente, você fala, olha, eu já fiz isso daqui, não sei aonde, em que momento, mas... mas isso não me é estranho. Me pertence, entendeu? Sim. Um sentimento de pertença enorme. Que legal, cara. Isso daí foi o que o Kobe fez comigo, entendeu? Maravilha. Então, o Kobe basicamente mistura terra, mais ou menos naquela consistência do pau a pique, ou é um pouco mais sólido? Olha, Chico, mais seco. É assim, o Kobe, ele tem, digamos assim, várias tendências, não, várias formas de fazer. Mas o clássico é uma terra bem seca. Tá? Você precisa que a terra esteja seca para você poder costurar e fazer pressão e bater, sabe, nas laterais, para ela ganhar essa consistência. Mas o que é costurar? Costurar, eu falo assim, as mãos vão servir de moldar. É costurar mesmo. É costurar? É, porque no momento, por exemplo, que uma palha aqui começa a entrelaçar com a outra e com a outra, seus dedos vão começar a costurar a terra com a palha. Então, essa estrutura vai começar a ser uma coisa só. Tá, se ela for muito mole, ela vai abaixar e vai... Correto. Dá para fazer mole. O que acontece é que o processo de aprumar dela é um pouquinho maior, mas o tempo de execução é rápido também. Então, quem nunca viu um João de Barro construir, ele vai fazendo a rodilha de baixo, depois outra rodilha em cima, é isso. São isso camadas sucessivas. Isso mesmo. Eu posso te mostrar aqui... Vamos mostrar um na maquete? Ó, vou te mostrar aqui na maquete. Ó. Essa maquete aqui é como se fosse uma versão... Você quer ficar do lado de cá, porque aí você não dá sombra? Pode ser. Isso, melhor. Então, essa maquete é basicamente o que vai acontecer lá do outro lado. Essa maquete é um exemplo bem real, assim, inclusive do talude, né? A gente planejou tudo, né? O talude, tudo tá bem pensadinho assim nessa casa. Então, o Kobe é basicamente isso daqui, Chico. É uma palha com muito barro, tá? É isso, né? Isso já poderia servir. Isso daqui já poderia servir. É. Então, como é que eu faço para saber o ponto dela? Né? Que a gente vai estar acompanhando essa obra com o tempo. Esse daqui, ó. Ah, tá, ela vendo? Não cai. Não cai. E esse daqui, a missão da palha é esse daqui, ó. Ó, estruturalmente, a palha você pode empurrar, puxar, empurrar, e ela não cede. Ela faz o serviço do ferro. Correto, tipo, né? Correto. Então, essa palha... vai ser a costura dessa casa aqui. Uhum. Vai Legal. Ser é basicamente isso daqui, o Kobe. Legal. Orlando, nós aqui nessa obra, nós temos praticamente só essa escavação aqui, que eu não sei como foi feita, né? Sim, para fazer a fundação. Correto. Eu já percebi que você gosta de fazer umas fundações bem profundas, né? Profundas e largas. E largas. Né? É assim, Chico. Eu recomendo, né, as pessoas que têm a capacidade de pagar uma sondagem, né? Às vezes quando você vai construir uma casa, é bom isso e aquilo, né? Assim, a questão estrutural é muito importante. O que que acontece? Eu trabalho sempre com a pior das margens, né? Uh-huh. De solos, né? Então, por exemplo, um solo de mangue, que é um solo, digamos assim, que super tem... super instável, né? Instável, isso. São solos que não tem muita estabilidade. Se você jogar
um pau assim, ele afunda, né? É isso que eu quero me explicar. São solos que têm cargas, por exemplo, de 0,5 quilos por centímetro quadrado. Então, quando você faz o cálculo, você sabe, bom, essa casa tem que ter uma sapata de um por um para aguentar tanto peso de cima. E depois desse daí, nós temos o seguinte solo, que não é o caso desse, né? Que é de 1 quilo por centímetro quadrado. Então, quando eu faço uma sapata, eu sempre estou indo pelas piores das hipóteses. Mesmo que o solo seja bom, Evidentemente, esse solo aqui é firme e é firme, estável, super firme e mas você estável. vai pela pior. Eu vou pela pior porque a fundação é uma coisa muito séria, né? E como a gente não pagou sondagem, né? De alguém vir e falar, olha, esse solo aqui aguenta 3 quilos por centímetro quadrado, você precisa de uma sapata tanto, eu vou por uma possibilidade pior, né? Então eu sempre deixo ela mais larga, né? E mais um pouco Mais mais profunda, profunda é. que não assim em questão de custo de dinheiro, essas assim não chega a ser muito prejudicial. Mas Não é te dá prejudicial uma de grande fato, tranquilidade com depois. certeza. Leva um pouco mais de tempo, mas é muito mais tranquilo. Então é isso, né? E o princípio da sapata, que é bem interessante, né? Pelo que eu tenho visto, né? Estudado um pouco, o peso, ela não viaja pivotante, né? Ela não viaja só nessa direção, ela viaja assim, Para lateral. na lateral. Então o que que acontece? Quando a gente faz as sapatas no mesmo, da mesma largura Da aqui parede. da parede, o que que você está fazendo é com que o peso venha pivotante lá embaixo. Então o que que eu faço? Eu faço a sapata bem mais larga assim, ó. Né? Então, por exemplo, essa parede vai ter 35 centímetros de altura e ela tem uma sapata de 85 aqui. E a gente está usando pedra rachão, tá? Estamos utilizando, né, estrutura pesada para isso daqui. Se a gente fosse fazer isso daqui no concreto, ia sair muito caro. Aí, nesse caso, eu preferiria fazer uma sondagem e fazer uma sapata bem menor com brocas Entendi. e outra. Como a gente está fazendo tudo na pedra seca, vamos fazer com a pedra rachão e pedra seca, a gente gasta mais 2 metros cúbicos, 3 metros cúbicos de pedra para fazer esse sistema. Entendi. Agora, essa fundação, né, esse rachão, ele vai subir um pouco da superfície. Correto. Quanto ele sobe? Eu faço 40 centímetros. 40 centímetros para isolar da água, que a casa Correto. vai ser de terra e não pode Correto. receber água, Sim, certo? é muito importante isso. Assim, as construções de terra, elas não podem começar diretamente no chão. Não deveria, né? Algumas começam, às vezes, por necessidade, não tem Mas vai tanto. ter menos durabilidade e Tem vai dar mais menos. manutenção, né? Correto. Então a gente começa 40 centímetros de pedra, costura, faz o cobre ou o adobe, pau a pique, o que for, daí para cima. Dá daí para cima. É a única coisa que você tem que ter muito cuidado aqui, é aquele ditado, né? Boas botas e bom chapéu, né? Boas botas é a fundação, bom chapéu É é o o telhado, telhado. né? Então Legal. tem que, tendo isso daqui, a casa dura o que a terra dura. Orlando, eu não sei se a gente falou logo no começo, né? Não vai forma para fazer isso como na taipa. Não Isso é vai. com as mãos e a mão é que vai moldar e vai dar Correto. a forma. Isso mesmo. Legal. A gente vai formando, né? A gente vai primeiro faz o gabarito, né? Faz tipo qual que é o formato que vai levar a casa e respeita as regras de projeção da casa, né? Que é muito, muito importante, Chico. Tipo, dá para fazer essa casa aqui com parede de 15 centímetros, de 10 centímetros, de 20? Tudo tem uma regra. Sabe, essas casas têm muita são feitas com muita com muito cuidado. Então, de 15 já fica meio estreito, né? Fica estreito e não Mas só dá? isso. Então, a questão de dar, ela dá. Só que o que que acontece? Tem uma regra básica que a gente segue, que é a largura da parede equivale à altura. Esse daí Ah, uma chama relação, né? SBLTs, relação de SBLTs. Então, a relação de SBLTs que a gente usa para essas casas é de 1 para 8. Ou seja, por cada um, por cada, ou de 1 para 10, né? Tem várias, né? Mas nesse caso aqui é de 1 para 8. Ou seja, Você prefere fazer para um para oito, para ficar é mais menor. garantido, né? Sim. Não, e tem pessoas que usam de 1 para 15 também, quando usam um pouco de concreto, Ah, ela tá. começa a diminuir. Como eu estou fazendo uma estrutura totalmente natural, digamos assim, não vai ter cimento, cal, não tem nada, só terra, a gente usa de 1 para 8, ou seja, cada metro, se fosse de 1 para 10, seria cada metro 10 centímetros. De 1 para 8, a cada metro são 12, 12 centímetros. Entendeu? Então, essa casa vai ter um pé direito de 2,40, mas nós estamos fazendo a parede de 35. Sim. Eu poderia estar fazendo essa parede de 24, 30, mas estou fazendo de 35 para aumentar a durabilidade, estabilidade, sabe, garantir.
Então essa daí é uma regra, né? E a outra regra é que você não pode andar numa parede reta mais do que 15 vezes sua largura. Então, se ela tem 35, eu não posso fazer uma parede reta mais do que 3,5 metros, sem ter um muro de arrimo, né? De arrimo não, de... Uma coluna. Uma coluna, é, correto. Seja. Sim. É, tem coluna e tem o contraforte, né? Não. Que chama, né? É, o contraforte é essa estrutura aqui. É uma aqui. Parede que segura, né? Correto. Então, a gente segue esses princípios, né? E outra coisa super interessante das estruturas aqui, quando ela é redonda, a segurança dela aumenta, sei lá, consideravelmente. Vou te mostrar aqui como a é interessante, folha. Eu nunca tinha pensado nisso, né? Total, totalmente. Que o apoio é diferente de uma reta. É. E outra coisa, Chico, na natureza... É... Não tem nada reto. Cara, são poucas coisas, pouquíssimas. Eu fico pesquisando bastante. Você não vê muitas estruturas retas, né? Uhum. Tem alguma que outras sementes que são bem retinhas, mas assim. Mas que tem um pedaço reto. Tem um só, pedaço, né? Isso. Tem algumas... Na célula vegetal também, se apresenta algumas coisas assim mais quadrada, mas é incrível, cara, você não vê nada muito reto assim. Uhum. E esse daqui, essa folha é o maior exemplo, ó. Essa folha, não sei, não chega a pesar uma grama. É, mas eu já tô entendendo, cara. Aqui, ó. Foi um bom exemplo aí. Né? Isso suporta. Não, mas não só que se suporta ela, senão que ela é capaz de suportar. É suportar um peso em cima. Um peso muito maior do que ela tem, né? É. Então. Bem interessante. Bom, esse daqui tá um pouco. Acho que exagerado. Tá muito pesado. Bota o bloco, acho que o bloco tá menos pesado. Tá um pouquinho exagerado. Mas eu já entendi, eu sei intuitivamente, eu já percebi que arredondado vai suportar, mas se ela ficar reta, ela não vai parar. Ela não para. Ela não para, é. Então, já o fato dela mesma ela conseguir. Por si só, se suportar já é bastante. É porque tá inclinado, isso, tem que botar mais peso para lá. Ó. Tá parado, gente, olha aqui, olha. Isso daqui não precisaria ser, digamos assim, muito... Tá chegando material na obra aí, né? Tá chegando os bambus. Você quer dar uma parada? Pode ser. Aí a gente, né? Dá uma interrompida, né? Certinho, valeu. E aí a gente continua porque tem mais conversa. Tá bom. Tá chegando o material aí, a estrada não é muito boa. É. O Orlando já está aflito para ir ajudar, né? Vai lá. Vamos lá. Mas a gente já mostrou, né? Você sim, quer... mas olha aqui, ó, por exemplo, esse daqui eu acho muito legal. Porque as formas, elas trabalham sozinha, entendeu? Verdade, ó. Né? Ela trabalha sozinha, por exemplo, essa mesma folha que tá aqui, agora nesse formato, quando você pega ela, por exemplo, e deixa ela assim, ó. Não vai parar. Deixa ela reta, assim, ó. É a mesma folha, ó. Né? Ela não tem estabilidade. Sim. E quando você faz uma esquina, né? Que é o que nós fazemos nas casas, né? É aí que ela ganha, né, essa estabilidade. Só que acontece? Esse ponto é muito fraco, né? Esse ponto aqui é muito fraco. As esquinas são fracas, por natureza. Né? O redondo é tudo uma esquina. Digamos assim, ele distribui. Ele não é mais num ponto, ele isso. É numa curva. Ele é uma curva, então ele é uma coisa só. Ah, tá certo. Então você pode posicionar uma janela onde você quiser. Por exemplo, nas casas, às vezes você vê, pô, esquina aqui tem uma vista bonita, mas você não bota uma janela aí. Porque não tem como, estruturalmente, digamos assim. Uhum. Mas nesse caso aqui, a gente pode botar a porta, a janela, tal. As desvantagens que eu acho, assim, de uma casa redonda, são as, digamos assim, os móveis. Os móveis são quadrados. É chato. É. Então eu sempre planejo, digamos assim, cozinha, a área da cozinha, mais reta. Com uma seção reta. Isso, para botar geladeira e tal. Os quartos, na área interna, eu planejo a parte interna, onde vem a cama de pau a pique, né? Ou tijolo, o que for, para ter ângulos de 90. Interessante. E você colocar tal. É, para encaixar, né? Isso. Agora, o banheiro pode ser arredondado. Você faz aqui, nesse caso aqui, a gente vai fazer uma... A intenção é fazer uma banheira.
de barro com acabamento em Tadelac. Nossa! Então, assim, vai ficar. Assim, eu não vou fazer o acabamento, né? Eu tô fazendo a Marcela. Vê se vai, sim. Isso, que você também fez um vídeo. E porque eu mesmo, assim, eu não faço esse acabamento, entendeu? Mas ela faz. Eu faço, mas não nesse nível, nessas quantidades. Nesse nível de exigência aí. Sim, não, e nessas quantidades, né? Porque é muita coisa, entendeu? É uma área grande que tem que ficar impermeável, isso, né? Isso, então eu tô terceirizando isso daí. Legal. E, bom, é isso. Orlando, uma coisa que eu ia te perguntar. As portas e janelas você tem que pensar tudo antes, né? Correto. E assim, na medida que você vai chegou na altura da janela, você já tem que colocar o batente da janela? Olha, a gente deixa uns tarugos, né, uns pedaços de madeira na lateral onde vai entrar a janela para a gente depois colocar os batentes. Eu não coloco o batente não. Na obra, não, porque ele suja, enche de água, a madeira pode ter uma reação, na hora de fazer o acabamento com cal fica mais sujo, sabe? Sim. Então o que eu faço é deixar um tarugo de madeira. Um tarugo de madeira para depois fixar com parafuso. Com parafuso, porque pregar nessa casa não é recomendável, né? Não é, dá para pregar também, não tem problema. Assim, a questão de pregar é sempre na madeira. Entendeu? Sim, não é pegar no barro. É, mas depois vai bater o impacto. Vai tem problema. É, tranquilo. Super tranquilo. Que legal, cara. Cara, aqui são paredes de 35 centímetros. Não é uma parede muito fina, é uma parede grossa. É. Você viu naquela taipa de pilão que a gente batia com martelo assim que mal conseguia entrar. É verdade, agora eu tô lembrando, né? Mas lá na taipa de pilão tinha cal, né? Tinha uma porcentagem, mas a dureza daquele material, ele só com terra, areia e brita... Só com terra também fica dura. Fica muito duro. Beleza, então. Orlando, vocês estavam descarregando o bambu? Sim. E aí a gente comentou, qual que vai ser a função do bambu nessa casa, já que ele é de cobre? Legal. Aí, por exemplo, a área interna vai ter pau-a-pique, correto? Só que o cobre que eu faço... As paredes internas vão ser de pau-a-pique? Correto. E vão ser retas, né? Não vai ser retas, sim. O interessante dessa técnica que a gente está fazendo é uma estrutura adicional que a gente coloca que chama alma. São as almas, é a parte interna do cobre, a gente vai encher de bambu para dar estrutura, né, no bambu, seria para dar um corpo nele. E a gente vai utilizar as morões e cercas antigas para colocar no meio da parede. Mas em que sentido? No sentido longitudinal? Horizontal. Horizontal. Isso. No momento que a gente estiver fazendo a parede aqui, né? Esse daqui vai ser o tijolo, vamos supor, né? A gente vai estar colocando uns pedaços de bambu aqui dentro. Ao longo. Ao longo, assim, ó. Ah, tá. Não é vertical, então. Não. Esse daqui é a alma, que nós chamamos de alma, que são estruturas que vêm na parte interna da parede para dar consistência. Porque o barro, ele é fraco na flexão, assim... Entendeu? Então quando você coloca um pedaço de madeira de fora a fora, é como se você tivesse... Então é uma fibra gigante que você está falando. Isso. Aí. Tá certo. Pronto, você matou a charada. Mas aí você vai botando intuitivamente, assim, cada meio metro, como que é? Então, eu coloco a cada meio metro, justamente. De altura? De altura, isso. Eu coloco, não dá para colocar a cada 5 centímetros, porque aí perde estrutura, entendeu? Não vai ter barro para amarrar. E esse daí, o que vai fazer é com que a parede não tenha rachaduras. Porque ela vai encontrar esse pedaço de madeira aqui e ele vai fazer esse trabalho de não deixar. E aí a casa vai mais tempo. Legal. Orlando, esse lugar aqui, vamos falar como é que foi feita a escolha, né? Tá. E eu preciso fazer um comentário, porque toda vez que eu vejo um serviço de terraplanagem, me dá uma certa dor. Sim, né? Sim. Não dava para fazer sem mexer no terreno? Tá, eu também não gosto de terraplanagem. Esse lugar já estava degradado. Né, por vossorocas, né, e por tinha umas cárcavas, né, tem uns espaços assim que vinha com a água, né, e a gente está fazendo trabalho de recuperação, né, dessa área lá para cima. Eu vi que vocês fizeram alguns cortes ali para a água espalhar, isso. Né? Isso, então nós vamos começar a fazer assim por curva de nível, né, umas valas de drenagem. Então, principalmente, a gente já aproveitou um espaço que estava com algumas situações degradado. E a gente fez um trabalho de terraplanagem aqui bem feito, sabe, com uma relação de 1 para 1,5 do talude da terraplanagem, para a gente não ter problema de muro de arrimo, etc. Né? E a continuação disso daqui vai ser plantado vetiver, que são umas plantas que fixa
no muro, no talude, fixa as raízes e faz com que esse vai talude... Vai ficar um muro verde, um talude verde. Correto. Né? Então, esteticamente, assim, a gente não vai ter um problema, nem estruturalmente no futuro. Eu, particularmente, não gosto de fazer terraplanagem, mexer muito na terra. Eu prefiro trabalhar com o formato original da terra. Sim. Só que nesse caso aqui, ou era a gente fazer aqui, ou a gente entrar bem mais para lá, que ia ter um grau de intervenção bem maior. E aí achava um lugar mais plano lá. E achava, não só achar, senão que tem que fazer uma estrada. Então tem Sim. que. Então, nesse ou era a intervenção da estrada ou era a intervenção Isso. aqui, né? Então, nesse primeiro momento, a gente preferiu fazer aqui para aproveitar dois serviços, né? Já que o lugar estava ocioso, era um lugar mais plano, é um lugar onde o carro consegue entrar e tem uma ótima localização com relação ao sol. Uhum. Então teve toda uma escolha com relação ao lugar. A gente Entendi. Viu mais de 8 pontos. Não necessariamente tem que ser feita com terraplanagem, Chico. Se quiser, eu posso te explicar um pouco aqui nessa terra aqui. Sim. É, então, eu estava pensando, dá para fazer uma fundação tipo palafita, né? Dá. E saindo do solo e em cima dessa fundação você constrói o cobre. Lógico que você vai ter que fazer andaime, muita de coisa de... Sim. Mas é isso que você vai me mostrar ou não? Sim, eu queria te mostrar aqui, ó, porque... Digamos assim, a natureza dela sempre é quase é a mesma coisa aqui, é a mesma coisa lá. Tá certo, né? É. Então, ó, aqui, por exemplo, você pode ver... Só que aí teria vegetação em cima do isso, capim, né? Isso. É. Esse daqui é uma, digamos assim, uma montanha, né? Uhum. Então, você pode ver que esse ponto, né, é diferente a esse ponto aqui. Isso. É, o que acontece normalmente na hora de planejar o terreno é o seguinte. Quando você deixa o terreno assim, naturalmente a água vai escorrer e não vai... Empoçar nenhum lugar. Isso. E o terreno primeiro que já está estabilizado, né? Esse que é o... Correto. Isso daí é muito importante. É. A terra já está estabilizada aqui. E tem também outra coisa que é a drenagem, não só da água, senão do vento também. Fica muito mais livre, entendeu? Uhum. Quando você faz esse tipo de trabalho aqui assim, aí você começa a mexer com tudo, né? Sim. É? Se você não fizer um talude... que tenha uma inclinação adequada, ele pode vir cair, Sim. tá bom? Então, o que a gente faz? Se a casa é de cobre, é que está a situação. Você pode fazer sem terraplanagem? Pode. Só que se a casa é pequena, por exemplo, como essa daqui, que é uma casa de 43 metros quadrados, não compensa você fazer 3 metros aqui e 3 metros aqui, entendeu? Tá. Sem mexer muito. Porque eu acho que ia ter um desperdício enorme de espaço. Uhum. Nesse caso, pontual, certo? Então a gente optou fazer a terraplanagem, né? Como está aqui, para a gente ganhar mais área social, né? Uhum. Nas laterais e na parte de trás. Certo? Então é mais ou menos isso daqui, o que a gente usa de princípio na hora de ver, né, a inclinação. Tá certo. Mas teve mais coisas que você observou aqui nesse local. Claro. Além dessa localização por causa da estrada e por causa da erosão que já existia, né? Sim. Olha aqui, Chico. O legal dessa maquete é que ela vai te mostrar aqui, ó. Vou te mostrar aqui como é que ela vai ficar. Essa maquete aqui, ela tá posicionada... Exatamente como tá no solo, né? Exatamente como vai ficar... a obra. Uhum. E olha que interessante, ela está em escala, tá? Então, ó, nessa hora, a gente pode medir a sombra que ela vai projetar, ou que ela está projetando, e a gente pode ter a noção de como a casa vai ficar. Sim. Entendeu? Então, ó, são 9h45 da manhã. Olha o sol aqui, ó, batendo por aqui, sol batendo por aqui, né? Nessa área aqui. 9h45 da manhã, um dos dias mais longos... que tem aqui, né? E esse daqui é uma dica bem legal, assim, para as pessoas que querem planejar a casa. Esse daqui para mim é mágico, sabe? É muito, muito interessante. Os dias 21 de dezembro e 21 de junho, você consegue ver, tanto na lua cheia, você consegue ver a projeção do sol daqui a 6 meses. Então, por exemplo, agora esse 21 de dezembro, né? A gente vai estar vendo... na lua cheia, vocês param meia-noite. A posição que o sol vai ficar no solstício de inverno. Isso. Tá. Então, num dia, você sabe como é que o sol vai bater no seu terreno em um dia só. Então, isso daí é uma observação bem legal, porque aqui na nossa latitude, aqui em Monteiro Lobato, aqui no bairro do Souza, no inverno a gente tem 45, 43 graus de inclinação. Então, com sua própria mão e o corpo, você sabe onde que vem cada coisa. Por exemplo... Isso aqui, o sol do inverno bate aqui, ó, uhum. 45. E o sol do verão vem 87. Aqui.
Então eu já sei aonde que o sol vai entrar nessa casa, tanto no inverno quanto no verão. Então você fez o projeto dela, do telhado e tudo, em função desse conhecimento já. Correto. O telhado tem a inclinação do sol do inverno. Ah. Entendeu? O telhado, como ele é um telhado, vai ser um telhado verde. Vai ser verde? Vai ser verde. Ah. Mas eu faço um outro tipo de telhado verde. Depois tá. Eu te mostro. Telhado verde do Orlando. É meu. É a sua receita. Eu não faço telhado verde com terra. Eu faço ele com fardo de palha. Eu te ensino aí depois. É bem liviano. Fica verde, né? E estruturalmente é mais seguro, mais tranquilo, porque é menos peso. É, mas as plantas se alimentam do quê? São epífitas? São plantas que, tipo orquídea, tipo bromélia? O telhado verde, ele é muito pesado. Eu já fiz muitos, eles né? São, é. E normalmente, às vezes, pode, dependendo da impermeabilização, pode ter alguma vazão, etc. Né? Normal, né? As plantas têm a capacidade de furar de o plástico. Furar, é. Também. Então, o que a gente usa? Eu uso boldo rasteiro. Ah, aquele boldo rasteiro, isso. Ele fica em cima da palha? Nossa! Ele não precisa de terra? Cara, se você abrir a telha e colocar ele assim e fechar a telha, ele já dá aí. É incrível. Caramba! Então o que eu faço? Eu uso o fardo de palha como sustrato e dentro do fardo de palha eu abro ele assim, ó. E jogo um pouquinho de terra e planto o boldo. Então eu não tenho que fazer mais nada. Esse daí enche de flor, de... Então, como esse telhado vai ser... Eu tenho como escolher a porcentagem, não escolher, digamos assim, um telhado verde legal, até 10% é bom, sabe? Se fica muito inclinado, o sustrato fica tudo embaixo. A água não para não muito. Não para, vai muito rápido. Então, eu tenho como escolher a inclinação dele e, pelo pé direito, a gente tem como escolher o ângulo que ele vai fazer com relação à casa. Então, se ele ficar assim, o sol vai bater tanto no inverno quanto no verão. Uhum. Mas o que eu quero aqui, ó, é deixar ela assim, a 43 graus. Para ela receber a luz do inverno, que é um momento mais onde frio. Mais necessário, isso, né? É. Que casa, né? Não é gostosa, né? Então essa casa tá sendo feita totalmente pensada no sol, no vento. Legal. Né? A coisa da iluminação, você pensou também? Tudo, tá tudo pensado. A iluminação dessa casa aqui, a gente vai obter ela mais para o sul, né? Porque o legal de uma casa, ela não ter... Essas claraboias, sabe? Essas janelas que vem em cima do telhado, na fachada norte. Aqui é legal a fachada sul. Porque o que a gente quer é... Se não vai aquecer demais no verão. Isso. A gente não quer a luz direta, a gente quer a luz indireta. Indireta, tá. Então, o dia todo vai ter luz na cozinha, da face no banheiro. Sul. Isso, face sul. Legal. Então foi tudo feito com muito e porque consenso. Aqui, até porque aqui o isolamento térmico vai estar mais resolvido, né? Paredes grossas, telhado verde, isso dá um ótimo isolamento térmico, total. Né? Então, tipo assim, em calefacção, em resfriação, né? Uhum. Tudo, todo esse conforto térmico essa casa já vai ter. Aqui pode ser o inverno, o verão que for, que ela não vai ser igual, digamos assim, essas casas convencionais. Além do mais, que nós estamos pensando cada cômodo e cada janela que vai ter, assim, justamente para aproveitar bem o sol. Vocês vão fazer janela convencional? Quer dar uma parada? Não. Vocês vão fazer janela convencional, assim, o batente de madeira, com vidraça, veneziana, como que é? As janelas ainda vão ser feitas pelo proprietário, né? Porque nós, normalmente eu procuro, né? Não, é, não necessariamente... Envolver. Cara, para mim, se a pessoa que está... se eu estou fazendo a casa dela, para mim é muito importante que ela tenha algum envolvimento. Eu ainda não terminei de acertar os contratos, sabe? Para fazer casas ainda com muito mais, sabe? Envolvimento do proprietário. E eu quero deixar inclusive aqui, Chico, essa abertura aqui para isso daí, sabe? Meu sonho mesmo não é ser empreiteiro, sabe? Sei lá, bioconstrutor com nomes, uhum. Quilométrico. Minha função é passar o conhecimento para as pessoas se empoderarem e fazerem elas mesmas suas próprias casas. Esse é meu sonho, sabe? Meu sonho como pessoa, como construtor, não é eu ser empreiteiro ou tal. Um grande empreiteiro. Não, né? Cara. Meu sonho é construir com as pessoas, sabe? Com as pessoas que vão morar no lugar e elas assumirem o contrato delas mesmas fazerem suas casas. Porque, para mim, esse daí é o ato mais puro, mais humano. Não tem coisa mais linda do que você mesmo intervir na sua própria casa. Não tem. A casa fica até mais bonita. Concordo plenamente. Até posso inventar o nome Bioconstrução Profunda. Aí, ó. Cara, e nós estamos precisando, eu acho, dessa... Estamos.
Tamo. Dessa humanidade, sabe? E a gente vai lá e compra comida, faz em nossas casas, quase que limpa nossas bundas, entendeu? Daqui a pouco a gente não vai ter nem pulmão para respirar, vai ter que terceirizar a respiração. Então eu falo assim, cara, olha, que bichinho terceiriza a construção da sua casa? Nenhum. Que bichinho? Só o homem. Então, só o homem. E, cara, nós estamos virando pessoas totalmente inúteis, sabe? Assim, não, sem nenhuma função com as mãos. A gente não consegue pisar um barro porque não sei o que mais. Uhum. Eu falo assim, cara, e como é que nós conseguimos sobreviver todos esses milhares de anos, velho? Aí com o pé descalço ainda? E hoje em dia, pô, não pode nem, sabe? Olhar feio porque o cara já cai. Entendeu? Então, para mim é muito importante assim essa participação. Junto, Orlando. Tamo junto. Obrigado. Porque esse é o objetivo dos meus vídeos também. As pessoas perceberem aquilo, todo o potencial que elas esqueceram, deixaram para trás e delegaram para outros. E o sofrimento muito está vindo em função disso, de você ter passado o poder para o outro. E é isso, cara. Assim, quando a gente se empodera, eu me empodero, sabe? Eu consigo fazer minha casa, eu consigo fazer minha horta, eu consigo criar meus animais e abater eles. Eu consigo cortar as madeiras que vão fazer minha casa e plantar eles, pronto, sabe? E plantar elas. A vida na terra é isso, não, né? E eu consigo fazer minha estrada, eu consigo fazer um açude, eu consigo limpar minha água. Uhum. Que já é um ato meio idiota, né? Você tem que estar limpando água, porque a água já vem limpa. Né? Então, tipo assim, e você começa a ver, cara, mas eu tô conseguindo fazer um monte de coisa, cara. Por que que eu tô preso? Há uma coisa assim que eu não sei, sabe? Por que que eu tô preso naquilo? Eu tô trabalhando pro outro, fazendo um serviço que eu não curto, pra dar um dinheiro, isso, pra depois talvez ser feliz algum dia da minha vida. E parcelado. Parcelado. Vamos parcelar essa felicidade, né? Pelo menos 500 parcelas de felicidade, porque não tá rolando, entendeu? É. Porque a felicidade ainda tá sendo uma coisa muito relativa. É que nem aquela cenoura na ponta do pau aí, que o burrinho isso vai indo na frente. Cara, então pra mim é isso, empoderar as pessoas. A pessoa poder ter a capacidade de aprender a afiar um facão, de poder usar a motosserra, de poder cavar o buraco, né, onde vai morar, de fazer o reboco, e se sair o torto a gente remenda, ajuda, sabe? Faz as coisas certas, porque para aprender você tem que errar. Mas para mim é muito importante isso, empoderamento, sabe? Legal. Das pessoas. E nesses vídeos aqui, Chico, assim, nessa ideia que nós estamos trocando, para mim é isso, a pessoa sentia confiança, talvez. Talvez, eu não quero ser arquiteto, eu não preciso, mas tudo bem. Mas você bem pode ser arquiteto da sua casa, não, por que sim, não? E tipo, falar pro arquiteto o que você quer. Sim. Entendeu? Falar, não, peraí, será que a gente pode botar uma janela aqui? Ah, não, mas por que não? Sabe, você ter consentimento de você mesmo, falar, olha, mas eu acho que pode, segundo o cálculo estrutural, segundo o meu pensamento, o que eu quero é isso, entendeu? Uma janela aqui, uma porta aqui, será, né? Orlando, tem mais alguma coisa que você gostaria de falar dessa casa ou vamos deixar para o próximo vídeo? Olha, Chico, essa casa foi feita com dois círculos, né? O formato inicial são dois círculos desencontrados, copiando a imagem da casa do João de Barro. Né? Pensando na casa do João de Barro, nesses dias me veio essa ideia, né? E eu pesquisei, né? E ela tem mais ou menos esse formato aqui, ó. Né? A parede, a entrada vai vir por aqui, uhum, né, a entrada principal. Que vai ser a chegada da estrada ali, a né? A chegada da estrada, uhum, isso. E a chegada dos ventos principais estão por aqui, né? Tá. Nessa área aqui. É vento norte, então? É vento norte, vento sim. Norte. O predominante vem nessa direção aqui, que é o norte. É. E essa parte aqui vai ser o quarto, que é onde nós estamos, né? Aqui vai ter uma janela e aqui vai ter outra. Uhum. E desse lado aqui vai estar o banheiro, né? Escritório por aqui, cozinha, fachada sul, né? Desse lado aqui vai ser cozinha, sala e um beiradozinho aqui para a pessoa entrar e ter um lugar para a rede, né? Que a gente deixou esse poste aqui para isso daí, para essa área. Legal. E fale. E tipo, tudo isso daqui foi diretamente com os proprietários, tá? Eu não fiz nenhum projeto, a gente não fez nenhum projeto aqui engavetado, sabe, digital, que tirei lá do fundo. Tudo foi feito com os proprietários e com o espaço. A gente sentiu muito lugar. A escolha do terreno, da casa, do formato, tem a ver também com a personalidade, né, do espaço, dos donos. Sim, inclusive a técnica de construção foi escolha dos donos. Foi escolha dos donos. Tá certo. Também. Orlando, você falou que vai ser telhado verde. Sim. Como é que você vai fazer esse telhado? Você vai... É mais ou menos isso que está aí, né? Sim. E aí você bota umas placas de madeirite em cima, como que é? Então,
aqui acontece uma coisa. O telhado, ele tá puxando para cá, né? Nessa direção, e os ventos dominantes também. Esse telhado não é favorável com relação aos ventos. Por quê? Porque ele pode vir voar por aqui. Sim. Né? Então, o que que vai ter depois é um telhado vindo nessa direção aqui, acompanhando o lado oposto da casa, tá? Que vai ter uma segunda água, tá? É. Então, primeiro que nada, os telhados de uma água, eles são bons para umas situações, mas para outras, não. Tá? Telhado de uma água, ele não protege bem do vento nem da chuva, né? Então, que é uma coisa que nós temos que ter muito cuidado. Nós estamos fazendo isso daqui contando que aqui vai ter uma segunda água para cá, tá bom? Então, esse telhado vai ser feito com bambu. A gente está pensando nas possibilidades de fazer com bambu gigante. Ah, é? É, bambu gigante. Tipo, as vigas seria de bambu, então? Correto. Que vão ser uns cabros que vão estar vindo aqui. E a gente vai colocar uma chapa USB, que chama, que é de 0,8 milímetros. Uhum. E essa chapa é a que vai receber o peso. E daí a gente vai colocar uma lona essa lona de geomembrana de 1000 micras, que vai ser a primeira camada. Depois vai ter papelão, vai ter outra lona e lá vai. Tem várias... Uau. Várias coisas. Tá, tem vários detalhes para o telhado durar bastante tempo. É, eu estava mais preocupado com a madeira, né? Tá. Você está falando que vai ser de bambu, então o peso bambu já gigante. Vai diminuir bem, né? Sim, sim. Não, em questão cálculo estrutural, por exemplo, os telhados verdes, eles podem ter de 100 a 150 quilos por metro quadrado. Esse daqui chega a 30, 35 quilos. Por causa do palha, né? Correto. Que você falou. E tá, eu não utilizo plantas pesadas, sabe, no telhado. Aham. Você falou do boldinho, né? Isso. Orlando, a gente já fez outros vídeos, você nos falou de projetos que você tinha, mas eu sei que você está com um novo projeto e um novo canal no YouTube também, sim, né? Sim. Eu gostaria que você falasse desse seu novo canal e qual é o projeto que você está botando energia nesse momento. Chico, assim, eu acho que eu tenho me inspirado bastante assim no seu canal, na sua pessoa, né? Vejo o potencial que nós temos assim na internet para divulgar e fazer as coisas acontecer também. Então, assim, eu tenho o meu canal agora, né? Graças também a essa nova parceria com você, né? Eu tenho me inspirado bastante e formei um canal que chama Orlando Família de Terra. Tá, então a gente vai botar o link aqui em cima para vocês poderem acessar o canal e vai estar na descrição do vídeo também. Isso. Então, nesse canal aqui, o que eu estou querendo é trocar a forma como eu tenho construído todo esse tempo. Eu quero construir com as pessoas, sabe? Que as pessoas me chamem e eu poder ir para casa, para o espaço delas, e poder ter uma interação direta com elas, ensinando e aprendendo. E nesse canal eu poder passar capítulos, sabe? De como fazer fundação, como fazer telhado e com o que tem, sabe? Então, deixa eu ver se eu entendi. Você quer envolver a família a ponto que ela se torne a mão de obra. Correto. Tá. É para nós nos empoderarmos assim dos nossos espaços, né? Então, nesse canal eu pretendo assim conseguir, né, alavancar esse tipo de situações, né? E mais que tudo para os que não têm, sabe? Para os que não têm condições econômicas. Assim, às vezes me escrevem muitas pessoas: "Ah, vamos lá para Mato Grosso, vamos lá para Tocantins, sei lá, Pernambuco, vários lugares". Só que eu também não tenho, sabe, condições financeiras assim de eu bancar uma viagem, eu ir para lá e fazer tudo sem custo. Uhum. Então, o que eu quero é que a partir de agora, que a internet me ajude a arrumar patrocinadores, sabe, alguma forma de monetizar para a gente fazer realidade assim esse sonho, sabe, de da pessoa poder ter uma casa digna, boa, bonita, bem feita, com materiais naturais e empoderadas, né? Entendi. Empoderar as comunidades. E esse daqui é um projeto que eu quero na internet, né? Paralelo a esse daqui tá rolando o nosso sonho, que é o sonho da Mari, do Orlando, da Cristal, né? Da Luciana, uma nova parceira, que chama Regenera, né, Chico? Eu comentei para você da vez passada. Qualquer pessoa interessada em saber mais o que é Regenera, tá no nosso site, que é www.familiadeterra.com. Aí vocês vão poder ver. Então tá com dois projetos. O Regenera tá vivão ainda. Tá super vivo. Uhum. Então Regenera é aquele projeto social, né? A gente pretende fazer a Casa da Rose. Pretende não, vamos fazer a Casa da Rose. Na Bahia. Na Bahia. Em maio estamos pensando em ir. E Regenera é um projeto de ação social pro Brasil. Sabe, Chico? O meu sonho é reescrever essa história que tá aí fora, sabe?
Tem pessoas que tão mesmo precisando de água, de alimento, de um refúgio. E cara, nós estamos num país super abundante, sabe? Que não precisaria mais isso, sabe? E isso daqui não é um projeto de assistencialismo, mas sim um projeto de humanidade, sabe? De pessoa para pessoa. Então nós estamos querendo regenerar, assim, várias situações, É um né? projeto de ensinar a pescar, né? De dar o peixe, né? Não, e dar peixe e ensinar a pescar, Dar os também. dois. Os dois, porque, Ah. cara, com fome é É. complicado pescar. Então, assim, eu sou muito agradecido com o Brasil, sabe? Com o estado de São Paulo, com o bairro dos Souzas, né? Com Monteiro Lobato, assim, nós temos sido muito bem recebidos no espaço. E tudo que a gente tem recebido, eu quero dar em duplo, em triplo, em quádruplo. Então, nós temos essa capacidade de mudar essa situação que a gente está tão incomodado, às vezes, sabe, Chico, de ver certas injustiças, sabe, certas coisas que não são tão coerentes, cara, num país tão rico, sabe, tão grande, tão lindo, tão cheio de água, cheio de recurso, dinheiro, e nós estamos com essa mixaria, sabe, essa miséria, essa. Não, já era. Nós vamos entrar nessa, sabe, queremos fazer um aplicativo. Estou falando meu sonho aqui, Sim, sei lá, estou eu tô deixando empolgado. você falar, é. Então, eu quero fazer um aplicativo, sabe, onde a gente possa mostrar às pessoas, olha, eu estou precisando de emprego, eu tenho isso, posso trocar por aquilo. Por que que a gente não vai lá e faz uma plantação de frutais, sabe, numa região onde a fome está muito adensada, e fazer um projeto misto, sabe, chamando os propriedades privadas, sabe, que a gente possa dar assessoria, sistema de irrigação e tal, frutais, plantar tudo, marketing, ajudar a pessoa para ela alavancar um projeto econômico e essa pessoa dar uma porcentagem de lucro, do lucro dela, para projetos sociais, para escolas, sabe, para pessoas que não têm que comer, sabe? Então, cara, nós estamos com muitas ideias que a partir do ano que vem estão se concretizando, tá? E bom, é isso. Legal. Acho que eu falei demais. Não, falou bem. Orlando, eu vou te perguntar aqui, qual seria o próximo passo aqui nessa casa de Tá. cobre, que já você já fez a vala para fazer a fundação? Sim. O rachão não chegou, Não né? chegou. Então, o que que vocês vão fazer aqui? Então, Chico, agora nós estamos arrumando o canteiro de obras, né? Deixar tudo arrumadinho, para a gente ter um espaço agradável, né? Limpo para trabalhar. E dia 5 de janeiro, agora, nós já começamos a fazer a fundação, que vai ser com pedra rachão, numa técnica chamada pedra seca, né? Assim, mesmo que não vai ser a pedra seca, a gente vai usar só um pouquinho de massa, sabe? Só um Tá, mas pouco é de aí com massa. encaixe, então, É né? tudo encaixado. Esse daqui vai ser bem legal, eu acho, assim, vai ser bem interessante Se der para. para acompanhar, né? Ou vai ser porque a pergunta é, cara, como é que construíam os castelos antigamente? Pô, as pessoas acham que tudo foi feito com vergalhão a vida toda, broca, Cimento. sondagem e tal, que é muito importante, é muito legal, mas se você pensar, você fala, pô, como é que foram feitos os aquedutos em Roma, os Coliseus, as pirâmides e tal? Que fundação eles usaram? Como é que eles vivem? Pedra sobre pedra. Né? Porque é interessante isso. Eu sou pesquisador, né? Assim, eu gosto de pesquisar. Tem um material do Vitrúvio, que digamos assim, o pai da arquitetura lá, o homem vitruviano lá que, né, que o Da Vinci fez e tal. Tem um manual de arquitetura falando sobre como antigamente eram feitas as fundações, segundo num cálculo estrutural, mas sim com relação à experiência, né? Eles já faziam brocas, né? Interessante Já dizer que faziam. faziam. Eles cavavam os buracos de 2, 3 metros, queimavam as madeiras mais resistentes, digamos assim, uns pau-ferro, para durar mais tempo, e colocava ela assim, como uma broca. Assim, a engenharia moderna não é mais do que compilação do É. passado. Então, a gente vai ensinar aqui como é que dá para fazer uma cimentação sem concreto. Então, Orlando, aí as pessoas vão poder acompanhar no seu canal, né? Sim. Todo esse passo a passo. Isso, família de terra, Orlando, família de terra. Legal. E aquela casa de taipa de pilão? Provavelmente alguém vai me perguntar, ah, por que que vocês não foram mostrar mais o acabamento?
parece que a família resolveu dar o acabamento, é isso? Então, uma parte a gente fez agora, né? E essa semana que vem estamos indo para terminar um pedacinho que está faltando. Lá dessa casa? Tá. Então faz o registro e bota no seu canal. Tá bom. Para as pessoas verem isso lá, mesmo. Né? Legal. Beleza. Orlando, foi maravilhoso conversar com você. Obrigado. Eu sempre saio estimulado aqui com as suas ideias. E estou botando força, quero dar maior força para o seu canal também. Obrigado, Chico. Obrigadão. Valeu, valeu.